tarde, meus amores. Tudo bem com vocês? Meio-dia 38. A gente continua a programação ao vivo do SBT no interior. Agora que você já acompanhou o Casa Grande, você continua a sua tarde aqui comigo porque tem muita coisa boa. E aí já vai separando aí o seu celular para você mandar o WhatsApp aqui pra gente dizendo se tá uma friaca danada aí na sua cidade. Pois é. Friozinho assim também é gostoso, né, gente? Principalmente aqui no interior, né, que quase não faz dia assim frio. A gente tem que curtir, né? Tem que curtir bastante, fazer um bolinho, um chazinho aí, né? Depois você me conta pelo WhatsApp, tá bom? Ainda depois eu vou conversar com o Casa Grande sobre o que que tá essa repercussão do frio aí em várias cidades. Hoje eu não tô sozinha no estúdio, eu trouxe pra falar sobre as suas plantinhas o querido Otton Arruda. Ele é engenheiro agrônomo, tá? E ele vai mostrar pra gente aí como fazer um plantio super facinho no seu quintal, como cuidar das plantinhas e tudo mais. Combinado? Então fica aqui com a gente que vai ser muito legal. Mas, ó, a gente vai começar falando a respeito de relacionamento. É muito triste quando se percebe que um relacionamento chegou ao fim, não é verdade, gente? Às vezes é complicado enxergar que o rompimento dessa relação é necessário. Até quando dar uma segunda chance? Até quando perdoar, não é? E para nos dizer se esse limite realmente chegou, nós conversamos com a psicóloga Anita Lofrano. Vamos ver? Anita, querida, que saudades de você. Tudo bem? Tudo bom, Mira? Saudade de você também, viu? Bom te ver, bom estar aqui. Bom ver que você está bem também, isso que é o mais gostoso. Anita, nós combinamos de conversar hoje a respeito sobre o limite de uma relação amorosa, né? Aonde é o limite para um casal ficar junto, se separar? Qual é a gota d'água, né? Que todo mundo fala que pode acontecer para as pessoas decidirem não estar mais juntos. Porque, às vezes, mesmo tendo amor, não tem mais admiração, não tem mais respeito e tudo mais. Existe esse limite que as pessoas chegam e falam, não dá mais? Existe. Existe, é muito triste, muito doloroso, a gente sabe, né? Mas existe. Existe esse limite que passou desse limite, as pessoas começam a adoecer, Mira. Então, muitas vezes é melhor parar, né? Tá. Já tentaram de tudo, algumas pessoas não tentam de tudo, a gente sabe. O que eu recomendo é que se tente de tudo até chegar nesse limite. Entendi. Aí, quando você fala tentar de tudo, é realmente ver se não tem mais jeito mesmo de continuar junto. Isso. Até onde que uma pessoa tem que tentar resgatar uma relação, Anita? Primeiro até perceber que não vai ficar doente, né? Que começou a adoecer, adoecer psiquicamente, aparecer algumas questões psicossomáticas, inclusive, né? E quando percebe que o respeito vai se perder se as pessoas permanecerem junto e vão se destruir como pessoas, como indivíduos, como sujeitos, né? Então, a destruição um do outro é uma sinalização de que é momento de parar, ou para rever, ou porque já não tem mais jeito. Ou até mesmo, amigavelmente, chegar-se à conclusão dolorosa de que não dá mais porque o amor mudou de cara, né? Já é um amor mais... Mais o quê? Mais de amigo, fraternal, de amigo? É fraternal, isso. Entendi. A atração, muitas vezes, também acabou. E os projetos de vida são diferentes. O que eu quero da vida é diferente do que o outro quer da vida. Eu percebo muito que valores diferentes afetam muito, muito esse final de relação. Certo, né? Eu acredito em algumas coisas, o outro acredita em outras. Não é nem mudança comportamental, são coisas mais profundas, sabe? A respeito da vida, a respeito do que o outro quer, do que um espera da relação e o que o outro espera. Entendi, Anita. São expectativas diferentes. Eu acho preocupante também quando nenhum dos dois toma a decisão, né? Nem que seja a decisão de falar, vem aqui, vamos conversar, vamos ver por que a gente está nesse pé, né? Mas
acontece geralmente na hora da briga, né? Estão brigando e daí, de repente, um dos dois fala, não quero mais, não quero mais viver com você. Você acha que as atitudes na hora dessa explosão, onde a pessoa está com a cabeça quente, ela também tem que ser levada em consideração? O outro lado também tem que pensar, puxa, será que realmente está na hora de acabar? Sim, será que primeiro se está na hora da gente rever. Uhum. Segundo, se está na hora de acabar. Muitas pessoas têm um encerramento unilateral. Uhum. Acaba nesse momento de explosão e não deixa nem o outro conversar, nem o outro saber. Uhum. Nem fica aquele vácuo para aquela pessoa que foi deixada, digamos assim. É claro que a relação já não vinha bem. Uhum. Foi a gota d'água. Mas terminar, encerrar com uma conversa, com um diálogo, né? Ainda que não seja para reatar, é muito importante, porque o efeito colateral disso é muito pior. Tá. Para quem explode uhum. e para quem recebe a explosão e não tem uma, vamos dizer, uma explicação, uhum. um retorno, né? Sim, sim. Então fica difícil, sim, mas geralmente uhum. essas questões elas acontecem na explosão. Na explosão, infelizmente, na né? Explosão. Infelizmente. É. Então, os dois estão de cabeça quente, aí que machuca mais ainda, né? É. Anitta, existe uma fórmula, você com a sua experiência profissional e também com a sua experiência de vida, de atender tantas pessoas, existe uma formulazinha que a gente pode passar para essa pessoa que está em casa e às vezes ela está pensando em não estar mais com o parceiro, com a parceira? Uma maneira de falar, porque é tão difícil, né? Você chegar e falar, não quero mais, né? Como demonstrar isso? Eu acho que o mais importante é você falar de você, né? E não acusando o outro. Uhum. Porque o outro, além de estar sendo criticado, deixado muitas vezes, ele ainda fica com o ônus da culpa. Certo. Né? Então, você procure falar de você, ainda que seja aquela mentira piedosa, você merece pessoas melhores do que eu. Essa é uma mentira piedosa, né? É um jeito de falar tchau educadamente. Essa daí foi boa. Eu não te mereço. Você é muito bom para mim. Exatamente, cuidado. Cuidado com isso, porque é um tchau educado. Exatamente. Anitta, muito gostoso conversar com você sempre. Obrigada, viu? Eu sei que nesse período de pandemia você está auxiliando muitas pessoas na terapia, em diversos casos. Sim. E eu acho isso muito bacana. E parabéns, tá? Pela sua profissão, pelo seu jeito de ser. E obrigada mais uma vez. E muito obrigada pela acolhida de sempre. Você sempre fazendo um trabalho excelente. Um beijo a todos. E fiquem tranquilos, que a pandemia vai passar, mas a gente precisa ter tranquilidade. Amém. Obrigada, tá bom? Anitta. Um beijo. Beijo. Anitta, querida, um beijo grande para você. É sempre tão bom conversar contigo. Só esse teu jeito, tua voz, tua calma, já deixa a gente mais tranquilo. Gostoso ouvir você falar aí que a pandemia vai passar, que a gente tem que ficar tranquilo, que a gente tem que esperar tudo isso, não é verdade? Ó, um beijo. Obrigada pela sua parceria de sempre, viu? Bom, agora a gente vai falar de plantinha, junto com o Otton, que está aqui. Tudo bem, Otton? Tudo bem. Obrigada por ter vindo, viu? É um prazer. Gente, o seguinte, nessa quarentena, nessa pandemia, né? Tem muita gente que agora mudou o olhar, né? Coisa que não via antes na correria. Agora tá vendo dentro de casa, né, Otton? As plantinhas, o jardim, os vasinhos. Tá recuperando alguma plantinha aí? Se você tiver nessa, depois você manda foto aí da sua plantinha que você tá recuperando, que você tá cuidando na sua casa. Pessoal, voltou a olhar um pouquinho mais para esse lado, para os bichinhos e também para as plantinhas. Isso é bom, né, Otton? Com certeza, Mira. Verde é tudo de bom, né? Uhum. E a gente ter um cantinho verde na nossa casa, nós cultivarmos uma planta traz paz, né? E ultimamente a gente está tendo um pouco mais de tempo, uhum. tempo de cuidar da nossa casa, tempo de refletir também sobre a nossa saúde. Exatamente. E também ter uma alimentação de qualidade, por que não? Faz parte, né? Faz parte de tudo isso, né, gente? Uma evolução, ela nunca é feita só de um lado, né? Ela tem um processo que envolve tanta coisa na vida da gente. E essas plantinhas que você trouxe aqui hoje, esses bebês? Bom... Me conta o que são. Bom, o pessoal do Viveiro Municipal organizou, né, essas mudas aqui e trouxe aqui para mostrar para vocês, né? Que a gente trouxe aqui hoje uma muda de amora, delícia. Uma muda de araçá, esse uma aqui? Espécie nativa.
Isso. Tá. Uma pitanga, tá? Uma goiaba vermelha, um pezinho de romã e um pezinho de cajamanga também, que a gente trouxe pra mostrar pra vocês hoje. Que gracinha, aquele ali parece um coqueirinho, né? Muito bonito, né? Olha, é lindo, é uma delícia. Lindo, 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 lindo. Imagina você, né, mexendo com as plantinhas sempre, né, tendo esse contato. Deve ser muito gostoso, deve ser muito leve, muito né? Bom muito mesmo. Bom, né, gente? Ó, me conta uma coisa, quem tá em casa e não tem essa manha toda, tá começando a mexer, tá começando a fazer uma hortinha, alguma coisa. Aqui eu vi que você trouxe as frutíferas, né? Isso. É um bom caminho? Por onde que essa pessoa tem que começar? Bom, qualquer espaço que a pessoa tiver, é possível cultivar uma plantinha. Não, não tem desculpa, né? Desde algumas pequenas espécies aromáticas, né? Uma salsinha, uma cebolinha, uma mudinha de pequeno porte, ou até uma muda frutífera, uma muda maior. O importante é que a pessoa tenha disponibilidade, tenha boa vontade, tenha um espacinho na casa dela com uma boa iluminação e tenha uns cuidados básicos que a gente vai estar conversando aqui também. Tem aquele negócio de ter a mão boa para plantar? Você já ouviu isso? Não tenho a mão boa para plantar. Eu planto, eu rego a plantinha morre. Isso é a pessoa que não tem a mão boa mesmo ou ela está fazendo alguma coisa errada? Não, na verdade, com certeza a pessoa deve estar fazendo alguma coisa errada, né? A mão boa é você não esquecer da plantinha, não lembrar de molhá-la só quando você vê que ela secou. Na verdade, a mão boa é ter cuidado, é ter amor, é ter dedicação. Exatamente. Eu vi esses dias um vídeo na internet, uma adolescente regando a plantinha da mãe. A mãe foi viajar e ela falou, vai lá e cuida da minha plantinha. E a adolescente estava indo lá cuidar da plantinha. E ela começou a perceber que a plantinha começou a morrer, começou a ficar amarela, tudo. Ela ligou, né? Mandou mensagem para a mãe e falou, mãe, minha plantinha está morrendo. Aí a mãe falou, é porque você tem que conversar com ela na hora que você põe a água, né? Aí a menina falou, eu não vou conversar com a sua planta. Aí a mãe mandou um áudio. Oi, plantinha, é a mamãe. Fica calminha, que agora é a minha filha que tá cuidando de você e tudo mais. Você já chegou a conversar com planta ou isso é coisa de maluco, hein? Não, conversamos direto. Elas são ótimas ouvintes. São seres vivos, né? E demandam, assim, de carinho, de atenção. E dizem que elas percebem, sim, quando sim, a pessoa né? trata elas com amor e reciprocidade. Com certeza, né, gente? Energia é energia, né? Quando você tá fazendo alguma coisa com energia boa, com certeza que aquilo prospera, né? Não tem jeito. Com certeza. Ó, ainda hoje o Alton vai mostrar pra gente como fazer um plantio fácil aí na sua casa, tá? Mas a gente vai começar mais ou menos dizendo assim, o que que o pessoal mais erra, Otton? O que que seria, talvez, que todo mundo acha que tá certo ou não tá certo na hora de fazer um plantio, na hora de fazer um cuidado? O que que você mais encontra aí? Bom, as pessoas podem cultivar as plantas no seu quintal, né? Na sua sacada, no seu solário, né? O mais importante é que a pessoa saiba escolher a espécie adequada, faça um breve estudo, uma verificação, busque, né, se quase você for adquirir com profissionais, qual é uma espécie mais adequada e que a gente tenha principalmente disponibilidade de luz. Tá. Principalmente espécies frutíferas gostam bastante de luz. Então não adianta deixar a mudinha num cantinho lá da sala, porque muitas vezes ela não vai produzir o resultado que a gente espera. Entendi. E muitas delas também viram grandes árvores, né, gente? Não é verdade? Sim, então a gente tem também que pensar no espaço. Qual dessas daqui é a maior zona quando fica adulta? Bom, das maiores que nós temos aqui hoje vai ser, por exemplo, a goiaba vermelha, goiaba, né? E o cajamanga. Tá. Tá? Então, um fato também, caso a pessoa opte por plantar alguma espécie frutífera, que a tendência se tornar uma muda de grande porte, que as pessoas adquiram mudas enxertadas, mudas adaptadas, mudas com algum que sofreram algum tipo de melhoramento que seja adaptada para um ambiente mais doméstico. Essas são? Essas mudas aqui, no caso, são mudas produzidas lá no viveiro, são mudas voltadas mais para quintais. Tá. Tá? Podem, as de pequeno porte podem sim até ser plantadas. Toda espécie pode ser plantada dentro de casa, desde que tenha alguns cuidados, né? Se você optar por uma, por exemplo, até algumas espécies de manga podem ser plantadas em alguns grandes vasos. Mas é interessante que seja uma manga adaptada, uma manga, uma espécie adaptada para essas condições e preferencialmente que seja uma muda enxertada. Porque mudas enxertadas são mais precoces, as pessoas gostam de colher o fruto mais rápido, né? É. E essas plantas também, geralmente, atingem portes menores. Tá vendo, gente? E tudo isso, né? Tem aí, tudo isso tem na internet, tudo isso você encontra fácil. Se você não achar na internet, você procura as casas especializadas e tudo mais, né? Olha aqui, tem a amorinha aqui. Exatamente. Gente,
Amore. Tem uma formiguinha na Amora? Eles estão vendo a formiguinha na Amora. Tem uma formiguinha aqui também. Tem uma formiguinha aí? Tem. Aqui! Achei! É tudo orgânico, tá, gente? Não tem. E outra coisa, o bom de você produzir na sua casa, que não, você não precisa estar passando nenhum tipo de veneno, nenhum tipo de defensivo. Você pode produzir, colher e se alimentar na hora. Na hora ali, né? Que gostoso, né? Muito natural, muito saudável. Tá vendo, gente? Então, bora lá, vamos começar a mexer aí no seu quintal, né? Vamos começar a mexer nas plantinhas que estão aí, recuperar os vasinhos e tudo mais, tá? Daqui a pouco eu volto pra gente fazer o plantio junto também e falar um pouquinho das flores, combinado? Combinado. Já volto aqui. Porque, ó, quero saber você aí de casa, se você já conhece a Sorridentes. Pois é, gente, ela tá presente na nossa região, viu? E pra deixar o seu sorriso de primeira, olha lá. Para nós da Sorridentes, a odontologia deve ser completa, de qualidade e acessível para todos. Aqui você encontra o melhor atendimento em tratamentos clínicos, estéticos, ortodônticos, implantes e até exames. Tudo num só lugar. Com mais de 25 anos de experiência e 360 unidades no Brasil, já transformamos mais de 5 milhões de sorrisos. E agora é a sua vez. Agende uma avaliação. Sorridentes. O Brasil merece sorrir assim. Isso mesmo, né? É a mais premiada rede de clínicas odontológicas da América Latina, está presente na região. São mais de 25 anos, gente, oferecendo diversos serviços odontológicos com qualidade para você e para sua família e tudo num só lugar. Tem tratamentos clínicos, estéticos, ortodônticos e até implantes, viu? Tudo que você precisa para ter um sorriso ainda mais saudável. O que que você está esperando? Chegou a hora de cuidar do seu sorriso com quem entende. Agende uma avaliação em sorridentes.com.br ou ligue no 0800-601-1520 e aproveite, tá bom? E olha, agora tem o WhatsApp, tem gente que já mandou um oi aqui pra gente. Vamos ver quem está conversando, é a Eliane. A Eliane é de Araçatuba, ela diz assim: Mira, adoro seu programa, felicidades e muito sucesso na sua vida. Ah, é, né? Que ontem foi meu aniversário, aí muita gente ainda mandou um recadinho. Obrigada, Eliane, valeu pela audiência, um beijo, Araçatuba. Vamos ver quem mais agora? A vez da Flávia Marques, ela é de Glicério. Feliz aniversário, linda! Que Deus te abençoe sua vida e que continue sendo essa pessoa incrível. Flávia, obrigada, linda! Amém, amém, amém! Um beijo, Glicério! Obrigada! Zilda Manuel, de Guararapes. Mira, tá muito frio aqui no Paraná, congelando. Zilda do céu! Deve tá mesmo, viu? Deve tá. O povo aqui de Rio Preto tirou hoje a blusa do armário. Tirou tudo. Vamos ver. Agora é a Rosa de Jales. Parabéns pelo seu aniversário. O meu é sábado. Deus nos abençoe com saúde e sabedoria. Beijo, te admiro muito. Rosa, parabéns adiantado pelo seu aniversário. Muito obrigada. Um beijo grande para você, tá bom? Agora é a Berenice de Birigui. Mira, essas orquídeas são da casa do meu avô. Um presente pelo seu aniversário. Muitos anos de vida e saúde. Vamos ver. Gente, olha lá, Otton, que coisa mais linda. Olha lá. Parabéns, viu? Muito linda mesmo. Obrigada, Berenice. Um beijo, Birigui. Valeu. E, gente, hoje é sexta-feira, não é? E a música de hoje fica por conta do Projeto R. É uma banda de rock rio-pretense. Ela é composta pelo Marlon Ferri, no baixo e vocal, e pelos irmãos Renato Poloni na bateria e Roberto Poloni na guitarra e vocal. A primeira música de hoje é um cover acústico do Charlie Brown Jr., a música Vícios e Virtudes. Eles gravaram pra gente. Vamos ver? Thank you.
Tô de volta com o SBT e você, e preste atenção agora que tá chegando o SP Cap. Pra quem mora em Araçatuba, Presidente Prudente e toda a região. Gente, você ajuda o Hospital Regional do Câncer de Presidente Prudente cedendo seu direito de resgate e concorre a muitos prêmios. Vamos ver? No primeiro e segundo são 10 mil reais em cada um deles. Depois, no terceiro prêmio, tem 20 mil reais pra você concorrer. E no quarto e grande sorteio, são 400 mil pra você concorrer. Gente, já pensou? E tem mais o Super Giro da Sorte, com 40 prêmios de R$2 mil. Então aproveite, concorra você também, compre seu título. O sorteio é domingo, então corre lá que ainda dá tempo, tá bom? E agora quero chamar o meu amigo Casagrande para ele falar aí um pouquinho mais das novidades. Tudo bem, Casa? Ei, Mira, boa tarde para você, boa tarde para todo mundo. Já fiquei interessado nesse prêmio, hein? R$400 mil. Acho que resolve aí parte da minha vida, viu? Numa dessa a gente já... Não é, Casa, já fica com uma graninha acho. A mais Se aí. Se juntar todos os prêmios da cartela, dá mais de 500 mil, meu amigo. Ô, oh, maravilha. Vou até comprar, tem um mercadinho aqui do lado que vende, vou até correr lá depois do programa. Quem sabe a sorte tá com a gente, né? Vai lá. Ô, Mira, tô aqui pra falar, trazer as notícias da região. Diga. Só adiantando uma informação que eu já dei em primeira mão no nosso SBT interior e vou reforçar agora no seu programa, Mira. A gente trouxe os detalhes aí sobre a reclassificação do Plano São Paulo, viu? Então, Araçatuba continua como está, na fase amarela, Rio Preto e Prudente continuam na fase laranja, frustrando a região de Prudente, que tinha expectativa do avanço para amarela. E tem uma novidade interessante para a região de Olímpia, viu? Como eles pertencem à diretoria de saúde de Barretos, que estava na laranja, eles ampliaram para a fase amarela. Quer dizer que a partir de segunda-feira, a Olímpia vai ter um funcionamento estendido. Então são essas atualizações que eu gostaria de fazer, só recapitulando aí para quem não acompanhou o nosso jornal. Bom, deixa eu perguntar uma coisa para você. O seu celular, Mira, quanto tempo já tem? Nossa, ó, já faz acho que uns 2 anos no mínimo, viu, que eu tô com ele. E ele tá inteirão, bateria tá de boa, não tem problema nenhum? Tá, a bateria tá, mas é que eu sou muito desligada, então eu derrubo muito ele, né, Marcelo? Tem que ter aquelas capinhas super ultra protetoras, porque eu sou estabanada, então ele cai, eu derrubo, ponho na bolsa, jogo pra lá, jogo pra cá, não sou muito cuidadosa com ele não, deveria ser mais. Mas tá inteiro, tá funcionando, tá bom, acho que pelo menos mais uns 2 aninhos aí vai ter que durar. É isso aí, né? Ainda mais o celular tá tão caro, com o dólar nas alturas, o preço do aparelho novo tá um absurdo, né? Tanto, Mira, que tem muita gente que quando pega lá o celular, tem um probleminha, a bateria tá meia boca ali, não tá muito boa, a pessoa ao invés de comprar um celular, tá apostando o quê? Na manutenção dele. Então, assim, se ele tem uma sobrevida, como é o caso do seu, tá falando assim, ó, não vou gastar dinheiro agora não, vou apostar em fazer uma manutenção para não ter problema. Durante a pandemia, por vários motivos, um para economizar dinheiro, obviamente, porque tá todo mundo aí com as contas apertadas, e um segundo momento também, porque durante a pandemia tem muita gente usando o celular com mais frequência para acompanhar uma aula online ou algo parecido. E tem um estudo que foi feito aí por um portal que conecta pessoas e prestadores de serviço que mostra o seguinte, gente, que a procura por serviços aí de assistência técnica para celulares cresceu bastante, viu? Vamos mostrar na reportagem. Desde março, trabalhar em casa tem sido a rotina de Felipe. O engenheiro passa a maior parte do tempo assim, no celular, ritmo que a bateria não aguentou. Aí, em vez de um novo aparelho, ele apostou em outra solução. Não fazia sentido eu trocar tudo por causa de um problema de bateria. E muita gente tem escolhido essa opção. Um levantamento feito por um dos principais aplicativos de contratação de serviços do país mostra que entre março e julho, a busca por trabalhos de assistência técnica cresceu 110% em relação aos mesmos meses do ano passado. Os smartphones encabeçam a lista dos 5 equipamentos que mais tiveram procura por manutenção nos últimos meses. Depois de uma queda, o aparelho do André não ligou mais e ele nem pensou em comprar outro. Na situação que a gente vive no momento é inviável para mim. Eu acho que o conserto poderia sair mais em conta. E saiu mesmo. O problema era só um fio solto. O técnico religou e pronto. O custo pelo serviço? Quanto ficou o serviço? O custo ficou zero. Nada, custo nenhum. Aí sim, muito obrigado. Imagina. Aí você gostou, hein, André? Aí não tem o que reclamar, né? Bom para quem precisa e para quem trabalha com consertos. Esta rede de assistência técnica, com 14 lojas em São Paulo e Rio de Janeiro, viu a demanda por serviços saltar 60% durante a quarentena. Enquanto alguns segmentos sofrem com a crise, eles aqui aproveitam as oportunidades. O momento para a gente é de expansão.
A gente abriu 2 lojas em julho, voltamos a contratar gente e esse ano ainda a gente ainda quer abrir mais 6. O meu celular é um pouco mais novo, que eu tava com um velhinho e troquei no ano passado mesmo. Eu tenho um azar pra tecnologia. Eu compro, parece que eu tenho um imã pra coisa ruim, viu? Porque ele tem acho que 9 meses, já foi pra assistência técnica, perdi todos os meus contatos porque eu não tinha feito ali o backup, perdi todas as minhas mensagens do WhatsApp, fotos de anos e anos que eu fui passando de um aparelho pro outro, o burro aqui não fez uma cópia, perdi tudo. Então, assim, eu sou um cara que não tenho muita sorte, não, viu? Ai, mas... Depois, com a burrice, eu aprendi, né? Agora tá tudo salvo do computador na nuvem pra não ter problema. Uhum. Porque senão o negócio aí é perder hoje em dia contato, ninguém pode, né? Isso já aconteceu, Isso já aconteceu comigo também, é meio chato mesmo, mas sabe, eu acho que assim, nada é por acaso. Pensa pelo lado bom. As fotos não, né? As fotos não tem jeito. Mas também, às vezes tem um monte de contato no celular que a gente nem usa mais, nem precisa mais, não é verdade? A gente guarda também muita tranqueira, eu também. Sabe que eu guardo muito, Marcelo? Eu guardo muito print no meu celular. Ah, eu vejo um negócio legal, pá, print. Print, print, pensando em alguém, pensando em mandar e tal. E aquilo vai ficando. Uhum. Vai ficando ali, vai ficando ali, vai ficando ali. Vai enchendo, né, o celular, não tem jeito. Então, você voltou, reiniciou aí seu celular novinho, pronto, contatos novos, energia nova, não é verdade? É isso aí, e vida que segue, né? Mira, vamos mudar de assunto agora, quero falar da temperatura. Então, vida que segue. Eles que lutem pra achar seu número. Boa, boa, boa. Vamos falar da temperatura, como é que tá Rio Preto agora? No estúdio eu tô vendo que você tá de braço de fora, porque o estúdio tem ambiente controlado, né? Tava frio logo cedo aí? Exato. A hora que eu tava vindo pra cá, tava 16 graus, eu vi no meu carro, né? Assim, ok, não é frio, né? Vamos combinar. Mas pra cá, pra nossa região, mudou muito, né, Marcelo? É um friozinho, sim. Hoje eu vim, eu tô assim porque eu tô no estúdio, o ar-condicionado tá climatizado aqui, tá gostosinho. Mas eu vim hoje com uma blusa de manga comprida e aí com outra por cima de lã, bem quentinha mesmo, porque tá gostosinho. Fiz um chazinho de quentão aqui na redação. Hoje cedo a gente já tomou. Ó, tem que aproveitar o friozinho. Você gosta de frio, Marcelo? Eu sou apaixonado por frio, odeio calor, Mira. Aqui eu falo, tô aqui na região há 9 anos, até hoje não me acostumei com esse forno que faz aqui no nosso interior. Deixa eu mostrar como é que tava hoje cedo, a gente fez um giro aqui pela região, vou começar por Rio Preto, viu? Imagens ali logo cedinho, 7 horas da manhã, como a gente tá vendo, ó, Rio Preto tava com 15 graus, a sensação térmica tava lá na casa dos 13, 12 graus. O pessoal colocou ali agasalho pesado, quem foi caminhar, por exemplo, da represa, o frio não afastou não, tinha bem menos gente, mas teve que colocar uma roupa mais pesada. Criançada aí, ó, com gorro na cabeça, justamente para afastar esse friozinho que tem feito. Mudança de temperatura, né? No comecinho da semana, 34, 35 graus e cair para 15, como a gente viu, é uma mudança bem drástica mesmo aí em Rio Preto. De Rio Preto, vamos para Araçatuba. Deixa eu mostrar como é que tava logo cedo em Araçatuba, ó, 7:03 da manhã, foi o nosso flagrante. 15 graus também, viu? Temperatura estava bem parecida com a de Rio Preto e o cenário o mesmo. Quem estava nas praças ali fazendo atividade física logo cedo, colocou agasalho, cobriu ali a orelha. Eu confesso, Mira, que eu saí de casa sem blusa, só de calça jeans e camiseta, né? Aí falam que eu sou esquisito, né? Aqui, além da capa de gordura adiposa, né? Que o gordinho aqui sente menos frio... Eu tô acostumado, né, com temperaturas mais baixas, né, então eu saí mais tranquilão, mas eu adoro a temperatura. A gente terminar o giro, só pra eu mostrar pros amigos de casa, quero ver Prudente, cadê Prudente? Prudente, ó, 8:07 da manhã, 10 graus, hein, Prudente tá com uma chuvinha, tempo fechadaço logo cedo e continua assim. Prudente aí que teve ali temperatura, sensação térmica de 7, 6 graus, Prudente veio frio de verdade. Nesse momento, só para atualizar, Rio Preto tá com 18, Araçatuba com 15 graus nesse momento e Prudente frio, friaca, hein? 12 graus neste momento agora, 1:10 da tarde. E Mira, nessa onda de frio, tinha aquela expectativa, vai ficar gelado, vai ficar uma delícia, não veio um frio daqueles, vai nevar, né? Vai nevar. É de neve que eu vou falar, inclusive, viu? Porque tava todo mundo com aquela esperança. Vai nevar, vai cair neve, vai ser aquele regaço, né? E os primeiros registros foram registrados ontem à tarde em São Francisco de Paula, na Serra Gaúcha. Foi a primeira cidade do sul do país que teve neve. Não foi uma neve daquele jeito, mas teve ali, né? Uma chuvinha congelada, né? Tá. E depois à noite, em Santa Catarina, também teve neve em Bom Jardim da Serra, que é ali na região serrana do estado. E olha, teve uma cidade, essa sim veio um frio, Urupema, Mira. Marcaram menos 7 graus os termômetros. Dá pra imaginar?
Aí tava gelado, aí eu não, gelado, não encaro, hein? Não, gelado, viu? Hein? Aí sim. Aí você ia ter que colocar um agasalhinho. E você sabe que a internet não perdoa, né? É, tem umas hashtags aí envolvendo a hashtag Bonecos de Neve Brasileiros, que tá bombando no Twitter, no Instagram, no Facebook. E mira, é um pior que outro, viu? Eu separei alguns pra compartilhar com você, pra gente dar risada junto nessa sexta-feira. Ai, quero ver. Coloca o primeiro aí, pessoal. Ah, pelo amor de Deus, tira a taxa, por favor, Califa, se possível, pra gente ver. Eu não consigo nem entender esse boneco que aí, gente. É uma ovelha? Faça-me favor, né? É uma ovelha de neve. Aí a legenda dessa Nossa, foto... Nossa, coisa feia, Marcelo. Horrível. A legenda é assim, ó, o talento que corre no sangue de uma boa nação. O brasileiro não perde uma, né? Horrível esse boneco, tá. Pelo amor de Deus, gente. Vamos colocar muito o próximo feio, agora. Feio. Olha esse daí. Pode faltar foco na foto, mas Cadê nunca uma ah, inspiração. Tá ali. Olha esse outro, gente. Pelo Coitado. Amor de Deus. Coitado. Parece um boneco de sal não, grosso, né? Se foi feito por uma criança, eu perdoo. Se foi uma criança que fez, beleza. Horrível, mas pelo adulto amor. Não. Ai, que vergonha, né? Vamos pra que mais um coisa boneco. Feia. Você já olha os bonecos lá de fora. Ai, meu Deus, lisinhos, bonitos. Ah, vamos ver. Coloca esse outro aí, vamos já ver. Já da geladeira, do congelador pra fazer. É isso mesmo, ó. Que é isso? Eu não consegui entender o que é isso. Parece uma galinha com os braços Esse abertos. Esse aí é aquele boneco lá da propaganda de pneu. Então, é verdade que tem as ondinhas, né? Fizeram em cima do capô de um carro. Um regaço também, gente. Pelo amor de Deus. Vamos Nossa. Ver mais um aí na sequência? Ah, não. Melhor brasileiro parar. É, então. Não rolou, Vamos né? Vamos parar com isso, gente. Por favor, esse tá bonitinho, conselho. Né? Não tem neve meu quase conselho. Nenhuma. Mas colocaram um cachecol pra dar um visual diferente, mas é assustador, hein? É, não. Isso tá parecendo... É. Tá uma vovozinha, né? Tá bonitinho, é. É o melhorzinho. Em cima de uma cadeira. É, então, gente. Olha lá como ficou a cadeira, gente. Você acha? Você viu que... É uma mesa. Uma mesa. É uma mesa, não é uma cadeira. É uma já mesa. Já tinha até derretido Caramba. Gelo, né? E colocaram esse restinho de neve aí. Aí o povo falando, isso daí é boneco da Deep Web. Isso não pode ser nunca o boneco, é um rato de neve. É, parece um boneco de sal tá grosso. Louco, bizarro. Pessoal do Sul fazendo boneco de neve, não tem condição. Enfim, virou piada, né? Internet não perdoa. Mas separei aí esses outros e tá bombando, viu? Tá certo. A hashtag tá subindo, tem cada foto bizarra. Ai, mas, ó, se eu fosse fazer um, não ia ficar muito diferente, não. Ai, gente, foi incrível. Ia ficar bem torto, pode ter certeza. Eu tentei achar um que eu fiz uma vez, legal. Que eu fui passar vergonha. Primeira vez que eu vi neve na vida, só pra encerrar nosso papo aqui. Eu tava no Chile, numas férias, finalzinho de inverno, né? Tava meio já derretendo gelo e tal. Falei, não, vou fazer um boneco. Nossa, horrível. Tentei procurar no meu arquivo, mas eu não postei essa Por foto. Quê, vou ficar devendo, Deus? Gente. Mas era vergonhoso, tipo esses daí que a gente mostrou. Eu espero que essa foto você tenha perdido de vez. Com certeza. Valeu, Mira. Um beijo. Obrigada, Marcelo. Gostoso falar com você. Bom final de semana, tá? Bom friozinho. Será que vai continuar aí? Tomara, né? Vai. Fim de semana é muito gelado em toda a região. Previsão de temperatura em queda, pelo menos até o domingo. Boa. Beijo. Valeu, beijão. Que gostoso, gente. Friaca nesse final de semana, coisa boa, não é verdade? Bom, vamos dar uma olhada agora quem é que tá no nosso WhatsApp. Quem que tá mandando o WhatsApp pra gente é a Pérola. Oi, linda! Gostaria de mandar os parabéns para a nossa linda Mira Filizola. Que Deus possa te abençoar sempre com muita saúde, realizações, muitas bênçãos e também alegrias. Pérola, querida, um beijo grande pra você. Obrigada aí pelas felicitações. E mais WhatsApp, Júlia, de Araçatuba. Boa tarde, amo muito seu programa. Manda um beijo pra mim. Claro, Júlia, um beijo pra você, um beijo pra Araçatuba. Júlia deve estar com a toquinha na cabeça aí, né? Araçatuba tá frio. Agora, João Vitor, também de Araçatuba. Boa tarde, Mira, manda um abraço pra mim, por favor. Sou fã do SBT e você. Eu mando, João Vitor, um beijo especial pra você, tá bom? Obrigada por assistir ao programa. O que mais? Agora Sueli, querida Sueli! Oi, Mira, aqui em Mirassol tá muito frio, também tenho verde na minha casa. Com certeza, né, Sueli? Você tem mesmo, você tá cheia de vaso aí bonito. Ó que vaso bonito, hein, Otto? Ó, legal, hein? Parabéns, Sueli. Um beijo pra você, linda. Bruno de Rio Preto, manda um oi pra mim na televisão. Vou mandar na televisão, Bruno. Um beijo pra você, tá? Valeu pela audiência.
Maria do Carmo, de Penápolis. Está lindíssima minha renda portuguesa. Amo plantas. Ai, a renda portuguesa é linda. Cadê a foto da renda? Vamos ver. Ah, daqui a pouco a gente mostra a sua foto, tá bom? Muito bem, muito bem. Agora vai voltar aqui pra mim pra chamar o Projeto R, que gravou aí umas músicas muito gostosas pra gente. E vamos lá? É sexta? Tem música? Bom, agora vocês vão acompanhar um sucesso aí dos anos 2000, CPM 22, Um Minuto para o Fim do Mundo. Aqui posicionada, porque eu tenho uma novidade integralmente saborosa da Panko, que você já conhece tão bem. Gente, é a nova linha de pães 100% integrais. São 7 sabores de pães feitos sem adição de farinha branca e com ingredientes selecionados para levar mais bem-estar à sua rotina. Veja só essa textura aqui, gente. É de dar água na boca mesmo. E a maciez, então, né? Você pega uma fatia, você pode dobrar a fatia, ó, e o pão fica inteirinho de tão macio que ele é. E ele vem nessa linda embalagem aqui, olha, com transparência, para você ver a qualidade do pão que está levando para casa. Hoje eu destaco esses aqui, ó, muito bom. Esse daqui é o pão integral zero, que não tem açúcares e também é fonte de fibras, além de ser zero em gorduras trans e colesterol. O que é ótimo, né? Pois sabemos que o alto consumo de gorduras contribui para o desenvolvimento de doenças cardiovasculares e tudo isso com o sabor e a qualidade Panko que você já conhece. Pães 100% integrais da Panko, integralmente saborosos. Aproveita. Bom, é hora de mágica, é hora de mágica. Agora o mágico Cadu vai colocar 50 mil reais na conta da Mira Filizola. Quer ver, ó? Não? Oi, Mira! Não foi? Tudo bem? Feliz demais de estar aqui com vocês novamente. Bom, eu sou o Cadu Ilusionista, para aqueles que não me conhecem, e eu vim apresentar para vocês uma mágica bem diferente das que eu faço normalmente. Se liga só no que eu vou mostrar para vocês agora. Olha só, eu trouxe então aqui algumas cartas. Todas elas são rei de ouros. E olha só, eu vou colocar um rei de ouro virado para baixo aqui. Outra rei de ouro, eu vou colocar ele virado para cima, ao lado dele. E vai ser assim, ó, com todas as cartas. Um virado para baixo, o outro virado para cima. Um virado para baixo, o outro virado para cima. E por último, mais um virado para baixo e um virado para cima. E a última carta é uma carta removedora, uma carta branca. E
E olha só por que eu chamo ela de carta removedora. Porque quando eu aproximo do rei de ouro e faço assim, ó, olha só o que acontece. A tinta dele sai. A mesma coisa acontece aqui, ó. Eu faço assim, ó, um estrala e a tinta da carta também sai. Nessa daqui, é só fazer assim, ó, um giro, foi. Pego o rei, coloco ele aqui, dou um giro, faço assim e ele fica branco também. Todas as cartas vão sendo removidas. Essa daqui, olha só, é só dar um estalo mágico. Já foi. Eu coloco o rei no meio delas. Mais um estalo mágico, ó. Também removida. Agora, a última. É só passar. Remove. Coloca o rei. Joga aqui. E faz assim. E todas as cartas são removidas. Eu vou mostrar para vocês frente e verso de todas as cartas para que vocês tenham certeza de que todas elas foram removidas. Fica aqui então a minha gratidão imensa pelo programa, por você, Mira, por toda a produção do SBT Interior. E queria falar que eu amei estar aqui novamente com vocês. Sempre que quiserem, pode me contatar, vai ser um prazer estar levando minha arte para vocês. Super beijo no coração de todos vocês. Valeu, pessoal. Até a próxima. Nós que agradecemos, Cadu. Obrigada, viu? Mesmo eu tirando o extrato aqui da minha conta e vendo que os 50 mil não entrou, não foi dessa vez, né? Mas a gente vai tentando. Um dia você vai conseguir fazer esse truque aí de encher minha continha. Obrigada, um beijo pra você, tá? E ó, deixa eu mostrar minha roupa de hoje. Esse look lindo aqui, super confortável que eu tô usando, é da Darla Sanvier, confecção própria, gente, com peças assim casuais, confortáveis, gostosas de usar, né? Agora na pandemia a gente só quer assim, né? Coisa gostosa, né? Pra gente ficar à vontade. Lembrando que a marca, ela faz peças do PP ao extra grande, tá? E vende no atacado e também no varejo. Olha só, tá chegando aqui na barra da calça. Olha esse detalhe aqui, que show, tá vendo? Ó. Gostei, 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 gostei muito, viu? Darla, um beijo pra você aí. Vocês podem mandar vocês de casa o WhatsApp pra ela no 17997221624 ou segue no Instagram, @darlasanvier. Você pode até revender e ganhar uma graninha, tá bom? Ó, Gabi, você tá assistindo o SBT e você? A Gabi é filha do nosso coordenador, Rodrigo, e ela tá fazendo 10 aninhos hoje, Gabi. Um beijão pra você, coisa mais linda do mundo. A Gabi é uma graça de menina. Um beijo, obrigada por você estar assistindo ao programa aí. Daqui a pouco o papai vai embora, tá bom? Pra ficar com você e assistir desenho, tá? Um beijão. Vamos lá bater mais um papo com o Otton agora, sobre as plantinhas aqui? Porque tem muita gente mandando foto, você viu, né, Otton? A gente começa a falar de planta, todo mundo já gosta, né? É uma preferência, né? O pessoal gosta gostoso, de verdade, né? Gostoso mesmo. Me fala uma coisa. Quais são as diferenças aí entre eu ter em casa uma planta só de flor ou ter uma planta que traz um fruto? Cada uma tem a sua essência, a sua qualidade, o seu jeitinho de ser, né? Exatamente. Bom, existem diferentes, cada planta é uma espécie e cada uma tem algumas demandas próprias, né? Certo. Por exemplo, existem flores que preferem um ambiente mais com menos incidência de luz. Por exemplo, se você for estar cultivando algumas plantas aromáticas, né, algumas ervas, nós recomendamos que você coloque essas plantas num local com uma incidência de sol mais brando. Olha, ou seja, coloque numa sacada, num local que consiga pegar o sol leve da manhã. Tá? Existem algumas espécies que vão bem em um ambiente com menos luz, ou seja, num ambiente interno, né? Embora todas as plantas gostem de luz, existem algumas que toleram um ambiente interno, ou seja, que você pode colocar dentro da sua casa. E luz é diferente de sol, né? Exatamente, luz é diferente de sol. É, gente. E já exatamente. E já algumas, a maioria das espécies frutíferas gostam de sol pleno. Ou seja, se você tem aí uma sacada que está voltada aí para um sol da tarde, essas plantas vão conseguir se desenvolver e produzir. Muitas plantas, quando não estão no sol, vegetam, ficam verdes, mas não dão frutos, porque ela precisa do sol também. Tá. Então, antes de você comprar uma planta
e depois ver onde colocá-la na sua casa, é muito mais interessante você fazer o contrário. Você ver qual é o tipo de sol, onde você pretende colocar essa planta, certo. E ao adquirir uma planta, buscar informação de qual seria a espécie mais adequada. Perfeito. Chegou uma perguntinha, Alton, que eu queria colocar no ar aí, de um telespectador, que ele quer tirar a dúvida que ele mora em apartamento, né? Ah, olha lá, é a Dirce, é uma telespectadora. Ela diz, queria perguntar qual dessas plantas que estão aqui, né, no estúdio eu posso ter dentro de um apartamento, talvez num vaso, né, Dirce, em algum lugar que você consiga encaixar aí. Ela consegue, por exemplo, ter uma amora no apartamento, Otto? Consegue, consegue Olá, sim. Dirce. De uma maneira bem geral, quase todas as espécies podem sim ser cultivadas num vaso, tá? Mas a pessoa tem que ter essa consciência que um vaso, né, vai limitar bastante o sistema radicular dessa planta e ela não vai se desenvolver tanto. De uma maneira geral, as pessoas recomendam que plantem algumas espécies frutíferas de pequeno porte, né? Como aqui no caso, a amora, né? Uma pitanga, uma acerola, uma romã. Porque são espécies que já na natureza não são, são arbustos ou árvores de pequeno porte. Tá. E se for optar por uma árvore de grande porte, aí eu recomendaria estar adquirindo então uma muda enxertada, porque são espécies então que já são mais adaptadas para essa condição, têm um sistema radicular menos agressivo e são ainda mais precoces. Tá vendo? Meu sonho é poder comer uma fruta, pegar a sementinha daquela fruta, pôr na terra, só, sem fazer nada, só pôr na terra e ali nascer um pezinho daquela fruta, né? Mas eu sei também que cada sementinha é diferente, tem umas sementinhas que a gente precisa deixar secar, não é, Otton? Tem outras que a gente pode pôr direto. Como é que é? Que fruta que eu posso comer na minha casa? E dá o exemplo de algumas que se eu plantar essa sementinha, eu vou ter uma plantinha linda. Bom, não tem desculpa para não produzir, né? Às vezes você foi ali no mercado, comprou uma fruta, consumiu, você pode, numa caixinha de leite, você pode estar plantando essa fruta. Olha lá. Há um exemplo, um mamão, né? Um maracujá. Olha. É interessante você, antes, né, de fazer a semeadura direta, como essas plantas possuem, você pode notar que ela possui uma mucilagenzinha. Sim. Coloque essas sementinhas primeiro num papel toalha e deixe secar por alguns dias para que ela perca essa mucilagem. Sim. Após essa sementinha secar, você já pode fazer a semeadura. Olha aí, gente. Tá? Então, às vezes, numa caixinha de leite que você lave bem, faça alguns furinhos, coloque um substrato. É interessante também, você pode fazer até compostagem com os resíduos vegetais da sua casa. Então, não tem desculpa para não produzir. Que gostoso, né? Exatamente. Às vezes, até a própria caixinha do ovo, você pode estar fazendo algumas semeaduras. Olha, é verdade. Certo? Fica então, bonitinho. Você pode estar produzindo muitas frutas a partir de suas sementes, ou até você fazer uma estaca. O que seria uma estaca? Uma planta que se desenvolve muito bem por estaca, nós temos aqui, por exemplo, a amora. Em vez de você, ela não produz sementes, né, viáveis, você fazendo aí um passeio, conhecendo algum pé de amora por aí, né, espera essa fase de frutificação, você vai lá e corta aqui, ó, um galinho de aproximadamente 30 centímetros com o diâmetro de um dedo. Coloca um terço na terra. Gente! Em pouquíssimos dias, você pode estar notando aqui que uma geminha dessa vai acordar e vai virar um pé de amora. Ou seja, um simples pedaço da planta, você pode fazer aí um clone, né? Uma propagação dessa muda de uma maneira rápida e direta. Olha só, e daí quando é que eu tiro dessa caixinha de ovo, dessa caixinha de leite, para colocar no chão, na terra ou num vaso maior? Bom, ótima pergunta. É muito proporcional ao tamanho da planta, né? Então, a partir do momento que a planta já... você começa a notar que ela para um pouquinho de crescer, ela já está precisando mudar para um recipiente maior. Tá. Tá? Aí, ela dá aquela segurada. Exatamente. Aí vai trocando. Em um ambientezinho pequeno, como um tubete, como uma caixinha de ovo, geralmente, quando ela tem aí aproximadamente dois pares de folhas, já é um momento ideal para você fazer essa repicagem, plantar num ambiente um pouco maior. Muito bem. No próximo bloco, vamos fazer um plantiozinho aqui para mostrar pro pessoal? Com certeza. Combinado? Vamos lá. Então, beleza. Ó, vou chamar o WhatsApp. Enquanto isso daí, você já vai bolando aí o que, que você precisa fazer aí, tá? E você não perde não, que vai ser bem interessante. É sempre bom a gente aprender, né? Vamos ver quem é que tá mandando mensagem pra gente? José Carlos Dônega, de Rio Preto. Adoro seu programa, assisto diariamente. Olha meu jardim. Vamos ver, ó, o jardim do José Carlos. Nossa, olha lá, que coisa tá linda. Vendo? Tá vendo só?
Muito bem, José. Parabéns, viu? Muito bem cuidado aí. Agora é a Rose Silva, de Olímpia. Bom dia. Conheço essa lindinha com flor de amor. Olha, o que será? Ah, essa plantinha aí, ó, que ela mandou a foto. É isso? Você sabe o nome daquela ali, ó? Olha, eu preciso ver de mais perto, viu? Mas eu vou pesquisar. Rose. A gente vê depois. Que legal, flor do amor, gostei. Parece muito coraçãozinho, né? Mesmo. As florzinhas parecem coraçõezinhos. Obrigada, viu, pela foto. Agora é a Maria do Carmo. Ah, ela que falou da renda, que a gente não pôs a sua foto. Maria, chegou a hora. Agora sim, ó, vamos ver a renda portuguesa aí da Maria do Carmo. Uau, coisa linda, hein? Minha mãe tinha muita renda portuguesa. Muito é muito bonito, muito mesmo. Bonito mesmo. Parabéns, gente, valeu, tá? E agora vamos de mais música com o Projeto R? Vamos lá! E agora tem um sucesso aí do Raul Seixas, Aluga-se. A solução pro nosso povo eu vou dar. Negócio bom assim ninguém nunca viu. Tá tudo pronto aqui, é só vir pegar. A solução é alugar o Brasil. Mano, vamos pagar nada. Mano, vamos pagar nada, é tudo frio. Tá na hora, agora é frio. Vamos embora dar lugar. Os gringos entram, este momento está pra lugar. De volta, 1h37, e atenção que está chegando agora o Saúde Cap. Para quem mora em São José do Rio Preto e região, você ajuda o Hospital de Amor, cedendo seu direito de resgate e concorre a um monte de prêmios, gente. No primeiro e no segundo, são 10 mil reais em cada um deles. No terceiro, 20 mil. No quarto e grande sorteio, 400 mil para você concorrer. Já pensou que coisa boa? Tem também o Super Giro da Sorte com 40 prêmios de 2 mil reais. Aproveite e concorra você também. O sorteio é domingo, dia 23 de agosto, e boa sorte pra você, tá? Agora deixa eu ir desse outro lado aqui, ó, porque o Alton já tá arrumando tudo que a gente precisa pra fazer um plantio. Aí você vai explicar, vamos supor que eu moro num apartamento, o Alton vê se é isso. Eu pego a plantinha daquele jeitinho que tá lá, dentro do saquinho, e você vai passar pra um vaso. Sim. Vamos ver como é que ele faz, gente. Primeira coisa, pessoal, adquirir um vaso, né? Uhum. Pode ser do tamanho que for, que você achar interessante, que seja proporcional à muda. Tá. No mínimo aqui 40 por 40. Esse aqui é um pote de 8 litros. Certo. É interessantíssimo que ele esteja furado, tá? Pessoal, boa. Então, num primeiro momento, o que a gente costuma colocar? Vamos lá? Pode pôr. Vamos colocar pedra brita no fundo, pessoal, para facilitar a drenagem. Tá. Isso é essencial. Porque muitas vezes vai passando os anos e a terra pega e tampa esses buracos. Verdade. O que acontece? A muda morre afogada por falta de oxigenação. Coitada. Tá? Então, vamos fazer aqui. Vamos cobrir o fundo com a pedrinha brita. Certo. Eu gosto também de colocar uma mantinha. É um cobertorzinho, mas a gente aqui é uma manta. Para que é interessante? Com utilização desse vaso dentro de casa, para que essa terra não passe pelo furo. Entendi. E manche o piso. Tá. Tá? Segurar e ele um pouquinho ajuda mais. Bastante também na drenagem. Tá. Isso aqui é uma manta de bidim, mas você pode estar usando um cobertorzinho velho. Cobertorzinho, paninho, tá? Se você tiver aí. Algum material que seja permeável. Perfeito. Tá bom? Vamos colocar também... Cobre em cima da pedrinha. Então, no fundo da pedrinha, exatamente. Aqui nós retiramos a nossa muda do saquinho, tá? Ah, é essencial retirar a muda do saquinho, tá? Achei que é com saquinho. O saquinho não é biodegradável. Então a gente pode notar aqui, nós temos uma muda. É bom medir um pouquinho para você ver quanto de terra é bom colocar antes. Fizemos uma medição? Comprem ou adquiram um substrato, uma terra de qualidade, uma terra boa, uma terra interessante para esse plantio, né? Vamos fazer aqui uma base, cheirinho, tá? De terra, gostoso. Recomendo vocês, existem substratos já prontos de altíssima qualidade, tá? Ou você também pode estar usando uma terra aí no seu quintal
E você pode fazer algum melhoramento, adicionar um pouco de calcário, algum adubo. Entendi, pra ficar melhorzinha. E você mesmo pode fazer a sua própria compostagem. Colocamos a nossa mudinha, tá? Agora, bem centralizada, aqui a nossa muda de cajamanga. Vamos completar com a terra, tá, pessoal? Vamos lá. Vou fazer uma sujeirinha, né? Aqui, viu, pode gente? Pode fazer, isso aí não é sujeira não. Terra isso na sujeira. Aqui, mas ó, o bom é colocar a mão na terra delícia, mesmo, viu? Lógico. Vamos completar aqui o nosso vaso, tá? Alton, posso colocar algum adubo? Pode, é muito interessante. Existe já no mercado hoje em dia uns adubos bem modernos de liberação do fertilizante de maneira controlada. Uhum. Você pode fazer uma fertilização a cada 5 meses. Ah, que legal. Se você não quer colocar um adubo químico, quer utilizar da maneira orgânica, faça uma substituição desse solo, de parte desse solo, a cada 3 meses, pelo menos. Por quê? Você está num ambiente muito limitado. E à medida que você vai regando, essa água vai levando os nutrientes, tá? Ah, então, olha, pessoal, fizemos aqui o plantio. Isso que eu ia perguntar, você deixa a terra fofa ou tem que dar uma apertada? Faça uma boa pressão, pessoal. Mantenha, tire todos esses bolsões de ar, tá? Nunca tampe essa região do colo da muda, tá? Essa região do colo precisa ficar exposta. E, claro, depois que você completou com a terra, você pode fazer um acabamento aí pra ficar bacana. O pessoal gosta muito de colocar casca de pinos, argila. Aqui, no caso, eu tô colocando só uma palhinha. Olha, pra fazer legal, uma decoração, né? E também, isso aqui é muito importante, porque quando você faz a rega, esse material mantém a umidade por muito mais tempo e o sol não incide direto sobre o solo. Rego todo dia? Nos primeiros, após você ter feito o plantio, sempre faça uma rega diária. Depois você pode estar fazendo essa rega a cada 3 dias. Depois que a muda tiver pega, o melhor método é ou você coloca o dedo no torrão, ou você coloca um palitinho de sorvete. Tá. Se ele saiu muito seco, ou você teve dificuldade, tá na hora de molhar de novo. Se você colocou o palitinho e ele saiu sujo, saiu úmido, mantenha. Tá. Água demais também faz mal. Otton, quero te agradecer. Imagina. Obrigada. Olha que gracinha, gente. Fácil, né? Fácil. Acho que até eu consigo fazer, viu, dessa vez. Obrigada, viu, mais uma vez. Quero agradecer os meninos aí também que gravaram pra gente do Projeto R, gravaram as músicas. Um beijo pra vocês, a gente vai encerrar o programa com mais uma música, tá? Feita aí por vocês, especialmente pro nosso programa. Você de casa fica com Deus, vai lá pôr a mão na terra também, você ficou com vontade, eu sei disso. Um beijo pra você, fica com Deus e um ótimo final de semana. Tchau! E pra finalizar, a gente vai com uma composição do Projeto R, a música Resiliência. E se você curtir, é só procurar a gente nas plataformas digitais. Valeu! Talvez a gente nunca...